cantando Yorubá. A tribo é a tribo Xucuru do Ororubá. Xucuru do Ororubá significa o respeito do índio com a natureza. Ororubá é um pau. O Xucuru é o uru, o passo que na mata, que faz a ligação. Xucuru do Ororubá, respeito do índio com a natureza. Essa tribo ela é composta de 1.842 famílias, que corresponde a 7.842 índios. Mais ou menos isso. Localizado aqui. Essa Serra do Ororubá é localizada aqui. Ao lado direito, quem vem vindo de Recife, no município de Pesqueira. Meu nome é Francisco de Assis Araújo, conhecido aqui na aldeia e na cidade, praticamente no Nordeste, como Chicão. Sou cacique escolhido pela comunidade já há 12 anos, desde 85, 86 mais ou menos. Vim trabalhando junto ao pajé da aldeia e junto a todos os velhos, né? Na intenção de fazer o nosso resgate cultural em cima de tudo aquilo que os nossos parentes, os nossos taiopes antepassados deixaram e que estavam se perdendo por conta da evolução do homem branco. O nosso povo é um povo sofrido há mais de 500 anos, né, pela exploração da europeia que invadiram nossas terras e que o Xucuru, junto com os tupiniquins do Monte Pascoal, no extremo sul, na Bahia, são os primeiros povos sofridos. A gente aqui da região Nordeste somos as pessoas que foram primeiros a ser perseguidos. E que hoje a gente está vendo, já lentamente, que essa perseguição já está se estendendo pela região do Mato Grosso, Amazônia, Roraima, Rondônia, Maranhão, e que a gente começou a se articular a partir da nossa necessidade. Da necessidade e a opressão exigiu que a gente tinha que se organizar. E a gente sabe que para a gente se organizar é preciso que tenha, saia da articulação dos próprios velhos, que foram os primeiros que foram massacrados, sofreram perseguições por conta da terra, perseguição política, outros foram até ameaçados de morte, outros foram mortos tragicamente por alguns latifundiários na época, e que essa perseguição nunca deixou de acontecer. Só que a gente passou pela a nossa cabeça que a gente unido através dos rituais, que ajuda muito a unir o nosso povo, é uma mística sagrada que é ligada à terra, à água, às matas e às pedras, dado pelo mestre Reis Tupã, a gente conseguiu ter uma oportunidade muito simples de unir o nosso pessoal. Os políticos, os latifúndios, conseguiram até através de pressão policiais nas épocas, que os nossos rituais não poderiam ser feitos assim amplamente para qualquer pessoa assistir. A gente fazia escondido. No caso da Pedra do Rei do Urubá, que só de 88 para cá, depois que foi aprovado na Constituição os direitos dos índios, sobretudo os direitos originários sobre a terra, é que a gente começou a fazer esse ritual aí, dando acesso a outras pessoas não índios participar, uma forma também de buscar apoio, e o pessoal vê que a gente trabalha organizado e trabalha junto ao nosso povo, articulados, não procuramos fazer trabalhos divididos. O Toré uma religião especificamente que nós temos, que ela dá o dom da natureza para mostrar para a gente a forma como a gente pode desenvolver todo o processo de luta, né? De reivindicação, e também unificar o pessoal. É através do Toré que a gente consegue unir o nosso povo, unir até as pessoas não índias também. Hoje a gente sabe que tem muitas pessoas não índias, inclusive na cidade, que apoia o nosso trabalho, né, de outras cidades vizinhas. Então a gente sabe que a partir do momento que o povo está reconhecendo a nossa identidade, respeitando a nossa cultura e a nossa tradição, a gente sabe que eles partem um respeito que faz com que eles apoiem e também cobre do governo os direitos originários que a gente tem, sobretudo a terra, né? Para nós, a gente tem a terra como a nossa mãe.
Então, se ela é nossa mãe, ela é que dá todo o fruto de sobrevivência para nós, então ela deve ser zelada e preservada a partir das pedras, as águas e as matas. Porque nós não temos a terra como objeto de especulação, a terra como um objeto para negócio. Terra em si, quando a gente sabe que quando Deus criou a terra, não criou para ninguém fazer da terra um comércio, tá vendendo terra. A terra é para a sobrevivência de todo sobrevivente que existe em cima dela. Só que a gente vê os latifundiários, principalmente, e fazendeiros, madeireiros e garimpeiros, vê isso de outra forma. Eles usam a terra para exploração, desmatar e ganhar dinheiro, vender a terra e criar gado, muitas vezes explorar os pobres, sucar o suor do pobre, mas deixar o pobre morrer de fome, não só o índio, como outras pessoas. Então, por isso que a gente sabe que a ganância, hoje no nosso país, está sofrendo essas dificuldades e perseguição por conta de toda essa exploração. A gente sabe que o Congresso Nacional, a maioria é contra os povos indígenas, aos pobres, aos sem terra. A minoria é que é do nosso lado. A sorte que nós ainda temos, a oportunidade de ter contato com pessoas sensíveis à nossa causa, pessoas que não é do Brasil, e sim dos exteriores, que apoiam a nossa questão. Então, se nós dependêssemos unicamente dos parlamentares brasileiros, então os índios do Brasil não existia mais nenhum. Eu acho que já tinha tido sido morto e queimado assim como queimaram o Galdino. Educação de forma diferenciada, educação especificamente voltada na cultura daquele povo, ou seja, do nosso povo. Por quê? A gente sabe que é a partir das escolas que as crianças começam a aprender os costumes tradicionais dos nossos velhos. Porque a escola anterior, que era a escola indicada da forma do MEC, ou seja, dos governos antepassados, é uma escola que tira todo o direito e costumes e preservação dos direitos dos índios. Os índios perdiam a sua linguagem materna, como hoje a maioria do Xucuru não fala, quase ninguém fala a linguagem materna, apenas tem palavras soltas, que hoje está dando dificuldade para nós, e isso foi perdido através das escolas. As escolas só ensinavam para as crianças que o Brasil tinha sido descoberto, mas nunca disse para ninguém que o Brasil foi invadido. Nunca disse para ninguém que essa terra era dos povos indígenas. Então, só a partir das escolas é que a gente tem que fazer o resgate cultural e as crianças, no futuro, é que tomar conta e dar conta desse processo de caminhada que a gente está seguindo. A mata representa para os índios os santos e os encantos, não é? É! Como é bom dia no nosso vocabulário? Ultimê! Tatarami. Dinheiro. Ntaia. Cacique. Bajuru. Sacarema. Mulher cacique. Índio. Xanubri. Ucri. Comi. Churaque. Fome. Se a gente não lutar para garantir essa terra, garantir uma educação essencial para a nossa criança, uma saúde também suficiente para a nossa criança, para o nosso povo de um modo geral. Então, deixar que dependa dessas pessoas que não interessam a nossa causa, a nossa questão indígena, então futuramente vai morrer tudo, como costuma se dizer, à míngua, sem nada, desprezado, isolado lá para um canto. E todo o movimento de organização que a gente faz, a partir da terra, educação e subsistência e saúde, é em torno de que, na perspectiva de que no futuro, quando eu morrer, ou os mais velhos aqui morrerem, as crianças que vêm chegando, elas tomem conta desse processo, não deixem isso cair, não deixem isso morrer, continue. Porque o trabalho deles também vai ser a preparação do futuro dos outros filhos deles, da outra geração que vai vir pela frente.
tá? A preocupação nossa não é, não é no momento atual, e sim no futuro, que nós podemos fazer a nossa viagem eterna. Mas as nossas crianças, nossos netos, filhos, eles precisam de viver nessa terra. E é preciso que a gente comece a prepará-los de agora, para eles ir acompanhando e desse seguimento. E assim por diante. Se hoje existe uma terra demarcada, delimitada, identificada e demarcada em fase de homologação, é porque correu por todo um processo de lei. Foi percorrido todos os artigos da lei, parágrafo e inciso. Então foi tudo corretamente. Não houve violência por parte dos índios e nem derramamento de sangue. Se houve derramamento de sangue, a gente sabe que foi por conta do homem branco, assim como assassinaram o nosso procurador, porque era um defensor da causa indígena, não só dos índios Xucuru, como dos índios de Pernambuco, que é o Dr. Geraldo Rolim, da Mata Filho. Por esse momento de dificuldade. Para mim, isso significa um massacre, uma violência. E se vocês analisarem e raciocinarem direitinho, essa calúnia de informação, esse crime, diz a respeito à própria Constituição do Brasil, que se diz a respeito à nossa dignidade, ele abre um grande espaço que vocês podem perder a liderança. Talvez vocês ainda não pensaram. Vocês têm certeza, têm consciência de que eu sou ameaçado. Foram me matar na minha casa. E eu não agi de forma violenta. Procurei denunciar a própria Polícia Federal, na FUNAI Recife, era outro administrador, e as providências não foram tomadas. Sem dúvida, existe alguma cobertura de poderosos, se de político, por trás disso. Como não conseguiram eliminar minha vida, criaram esse documento especificamente nesse sentido, me jogando contra os familiares dessas pessoas que estão aí no documento, como assassinato, que eu sou o mandante. Porque se eu aparecer morto, vai dizer que ninguém sabe quem foi. E aí que vai justificar na imprensa ou qualquer autoridade. Bem que dizia, que está no documento, Pesqueira tornou-se a praça de guerra, porque eu sei que vocês não vão gostar disso. Quem vai gostar? A destruição do nosso povo não saiu de agora. Ela já vem de muito tempo. São 500 anos de luta e opressão. Estão querendo fazer comigo mesmo aquilo que fizeram com Antônio Conselheiro. Mesmo aquilo que fizeram com Che Guevara. E com outras lideranças. Mas não tem nada. Se esse for meu destino, for autorizado pela natureza, por Deus, estou disponível. Não vou me recuar. Também não vou me enraivar, nem guardar ódio de ninguém. Que de uma coisa tenho certeza: quem bem faz, para si é. Nosso companheiro e irmão, Cacique Chicão, que os assassinos tiraram a vida dele hoje, ontem de manhã, né?
cidade de Pesqueira, em frente à casa da irmã dele. E a gente está sentindo essa dor. A gente tem conosco que a gente não vai desistir da luta, a gente vai lutar daqui para frente com mais garra ainda. Cobrar das autoridades, exigir da justiça, dos governos, para que agilize essa desintrusão, essa homologação das terras. Eles calaram a voz do cacique Chicão, mas não calaram a voz do povo Chucuru. As únicas pessoas que poderá interessar a morte dele são pessoas que têm interesse nas terras indígenas, né? Pessoas que possuem grandes fazendas, né? E que têm interesse geralmente naquilo que o índio tem por lei. Mas mesmo assim, eu confio ainda na justiça brasileira que puna o responsável ou os responsáveis pelo crime do cacique Chicão, tá certo? E nós não queremos justiça, não queremos vingança, apenas queremos justiça para que as autoridades competentes desse país se mobilizem e se movimentem em cima dessa questão. O nosso povo está pacífico. Já se foram três: o filho do pajé, o nosso procurador, doutor Geraldo Rolim, e agora, casualmente, o nosso cacique Chicão. Fica a esperança que a luta não vai parar. Ele calou a voz, mas o Chucuruz continua falando e lutando por nossas terras. Ele se foi. Tragicamente, tiraram a vida dele, mas ele continua no meio de nós, dando força para nós lutar. A luta não vai parar. Acolha teu filho, minha mãe natureza. Ele não vai ser enterrado. Ele não vai ser sepultado. E sim, ele vai ser plantado para que dele nasça novos guerreiros, minha mãe natureza. Ele vai ser plantado, minha mãe natureza, assim como ele pedia, debaixo das tuas sombras, minha mãe natureza, para que de vós nasça novos guerreiros, minha mãe natureza, que a nossa luta não pare, minha mãe natureza. Todo movimento de organização que a gente faz, a partir da terra, educação e subsistência e saúde, é em torno de que, na perspectiva de que no futuro, quando eu morrer, ou os mais velhos aqui morrerem, as crianças que vêm chegando, elas tomem conta desse processo, não deixem isso cair, não deixem isso morrer, continuem. Porque o trabalho deles também vai ser a preparação do futuro dos outros filhos deles, da outra geração que vai vir pela frente. Então a preocupação nossa não é no momento atual, e sim no futuro. Música.